Nero aqui galera, bem-vindos a mais um vídeo, e hoje, Oi, se você não me conhece, eu sou o Neru, muito prazer. Eu tenho 30 anos, sou de Santo André, no ABC Paulista, em São Paulo, né? Estou morando nos Estados Unidos há 2 anos e 3 meses agora. Quando eu morava no Brasil, eu assistia pessoas que moravam fora do país, né? Eu assistia esses canais, né? E eu me imaginava um dia morando em outro país. Eu sempre gostei dos Estados Unidos, pra falar a verdade, desde criança. Eu já contei isso em um vídeo, né? Eu sempre tive facilidade com línguas, eu aprendi inglês. Comecei a aprender inglês na época da escola, na época que eu tava no ginasial. Acho que era na quinta série, né? Eu lembro que eu ganhei uns livros do meu tio e da minha tia, né? E eu lembro que eu ficava fazendo os exercícios desses livros, né? Mas o que mais me incentivava a aprender inglês era a parte dos jogos, né? Quem me conhece sabe que eu amo jogar videogame desde criança. Então eu via as histórias dos jogos e eu queria saber o que estava acontecendo, né? Sempre gostei de RPG, né? E RPG é um estilo de jogo que conta uma narrativa. Então você precisa ter o mínimo para você progredir no jogo, né? Você precisa saber o mínimo de idioma, né? No caso, o inglês, né? Hoje em dia não, né? Hoje em dia os jogos já vêm traduzidos, né? Com legenda, pelo menos, em português, né? Mas na época era tudo em inglês e olha lá se não fosse em japonês, né? E eu lembro que eu comecei a aprender justamente por causa disso, né? Pra saber o que tava acontecendo nas histórias, né? E eu fui pegando o gosto, né? Pela língua inglesa, né? E acabei aprendendo com filmes, com séries. Sempre gostei de ver tudo legendado, né? Pra ouvir o áudio original, né? Entender as piadas originais das pessoas, né? Enfim, mas essa daí é só a parte da língua, né? Sempre gostei de música também, americana, né? O estilo musical. Eu sempre gostei de música internacional, pra falar a verdade, né? Mas voltando ao assunto dos Estados Unidos, né? Eu sempre acompanhei alguns youtubers daqui, né? O Niga Higa, né? Que é o Ryan Higa, o Casey Neistat, entre outros aí, né? Todo dia eu assistia vídeo deles, né? Principalmente o Casey Neistat, porque ele mora em Nova York, né? E eu via ele andando de skate, né? Em todas aquelas paisagens lá e, tipo, eu me imaginava um dia vindo pra cá e conhecendo esses mesmos lugares que ele andava, né? E eu consegui, tipo... O que eu quero passar aqui pra vocês é... Se você tem um sonho, você transforma esse sonho num objetivo, você consegue correr atrás desse objetivo traçando metas, né? Ou seja, pra tudo, né? Pra tudo nessa vida, se você acredita e você... Se você corre atrás, né? Dos seus objetivos, você consegue realizar, né? De uma forma ou de outra, você consegue, né? Oportunidades, elas aparecem na sua vida quando você busca elas, né? Tipo, elas não caem de paraquedas na sua vida. Tipo, quando você tá na busca por essas oportunidades, parece que o universo conspira a seu favor, né? Pra você poder conseguir atingir esses objetivos, né? Sei lá, eu jamais, quando eu era criança, tipo assim, eu sou de uma família humilde, né? Então, eu jamais imaginava que um dia eu ia conhecer Los Angeles, né? Tipo, assim, era um sonho de criança, né? E eu consegui realizar, tipo... Eu consegui realizar esse sonho porque eu busquei, né, realizar esse sonho, né? Não foi uma coisa assim, tipo, ah, eu quero agora e, tipo assim, eu quero hoje e amanhã eu vou. Não, as coisas não acontecem assim, né? Você tem que ter um planejamento, né? Você tem que guardar dinheiro, né? Você tem que avaliar o momento certo que você pode fazer aquilo, né? Então, o que eu quero dizer, né? Pra você poder realizar os seus sonhos, né? Você tem que dividir os sonhos em partes, né? Em pequenas partes que você pode alcançar, né? Então, atingindo esses objetivos menores, você consegue atingir o objetivo maior, né? No caso aí, a viagem, ou morar em outro país, por exemplo, né? Tudo é possível, né? Tipo assim, lógico que você tem que buscar o essencial primeiro, que é o quê? Você ter um emprego, né? Porque com o emprego você tem uma renda.
com a renda, você tem a possibilidade, né, a possibilidade de começar a realizar seus sonhos. Porque sem trabalhar, gente, é muito difícil, quase impossível, né? Na verdade, acaba sendo impossível, né? Se você não satisfaz os seus suas necessidades essenciais, né? Agora eu vou falar de psicologia da pirâmide de Maslow. Se você não satisfaz as suas necessidades fisiológicas, né, que é comer e ter um teto para morar, você não consegue passar pro próximo nível, né? Então, na nossa vida, para você passar de um nível para o outro, né, você tem que se estabilizar num nível, né, que é, ou seja, você tem que ter o básico, né, para você buscar a outra parte, né, que é o a mais, né? E para buscar esse a mais, você tem que ter muita força de vontade, viu? Porque não é fácil, né? Tipo, todo mundo fala isso e é verdade, não é fácil, né? Mas você atingindo o essencial, você consegue buscar o a mais, né? É isso que eu quero dizer, né? Todo mundo tem essa possibilidade, né? Tipo assim, o sol nasce para todo mundo, né? Tipo, todo mundo é ser humano, todo mundo tem o cérebro para pensar, né, e para buscar as oportunidades, né? É isso que eu quero dizer, né? Lógico que não são todas as pessoas que conseguem. Isso depende do quanto cada um tá buscando, né? Eu conheço várias pessoas que moram aqui nos Estados Unidos já há mais de 10 anos e nunca saíram daqui do estado de New Jersey, né? Tipo, nunca foram pra Nova York. Muitas pessoas não sabem nem andar de trem, né? Eu vendo esse tipo de coisa, né, veio na minha cabeça de abordar isso no meu canal do YouTube, né? Quando eu cheguei aqui, eu já tinha o canal, né? Eu fazia algumas sketches no Brasil. Assim, só os meus amigos assistiam lá e ficava por isso mesmo, né? E eu sempre quis conquistar um público maior, né? Mas eu não tinha um direcionamento, não tinha um alvo, né? Foi aí que eu pensei em ajudar essas pessoas que têm o mesmo, sei lá, que têm a mesma vontade, né, que eu tive um dia de vir pra cá, né? De pelo menos ter a informação, né? De pelo menos saber como que é, né? Tipo, que não é um bicho de sete cabeças, né? Então, acho que a mensagem principal aqui, né, além de agradecer a vocês que me seguem, né? Que lógico, você que tá me assistindo, você me segue porque, com certeza, você, né, na sua mente, aí você tem o objetivo de vir pra cá um dia, né? Seja a passeio, seja pra morar, né? Enfim, você tem esse objetivo e por isso que você provavelmente se inscreveu no meu canal, né? Eu só tenho a agradecer a vocês, gente. Muito obrigado, né? De verdade, por acompanhar o meu canal, né? E dizer que eu vou continuar ajudando, né, o máximo de pessoas que eu conseguir, né, dentro das minhas possibilidades, né, com as informações que eu vou obtendo conforme a minha convivência aqui, né? Porque quando eu tava no Brasil, eu imaginava os Estados Unidos de uma forma. E quando eu cheguei aqui, não era a forma que eu imaginava. Tipo, sei lá, é diferente. O que você assiste é só o que as pessoas querem te mostrar. Quando você chega aqui, você vê que tem, sei lá, é só a ponta do iceberg, né? Tem muito mais coisa pra ver, muita mais coisa pra viver, na verdade, né? Então, pra não se estender muito, né? Muito obrigado, de verdade, de coração, pelos 1.000 inscritos, né? Esse é só o começo, né? Tem muito mais coisa pra mostrar pra vocês, né? A própria viagem pra Los Angeles ainda não acabou, eu tenho mais vídeo pra editar ainda, tem muita coisa, né, no meu HD ainda pra editar, né, então quem tá esperando mais vídeos da viagem pra Los Angeles, tem muito mais coisa aí, né, pra mostrar pra vocês, tá bom? Então é isso, esse foi o vídeo, né. Se você tá chegando agora, se inscreve no canal aí, você não vai se arrepender, né. Tô tentando colocar o conteúdo segunda e quarta-feira às 8 da noite, horário de Brasília, né? Mas como todo ser humano, né, tem dias que a gente não consegue, né? Tipo, a gente tenta, mas não dá. Às vezes você tá muito cansado. A vida nos Estados Unidos também não é fácil, né? A gente tem que trabalhar bastante, né, pra poder se manter, né, pagar as contas, né, poder passear, né, enfim, poder fazer as coisas, né? Mas, dentro do possível, vou tentar manter os vídeos, pelo menos 2 vídeos semanais pra vocês, tá bom? Eu tava com a intenção de colocar um terceiro, né? Vamos ver se vai dar certo, né? Eu vou trabalhar pra isso, tá bom? Mas por enquanto é isso, gente. Muito obrigado, de verdade. Se você não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações pra você não perder os próximos vídeos, né? E já deixa o seu like, né, pra ajudar na divulgação do canal. Muito obrigado por assistir até aqui. Eu sou o Neru e te vejo no próximo vídeo. Bye, bye.